Alguma coisa pulou lá no telhado e ele viu, eu ouvi o barulho. Tem algo pulando em cima da casa e ele tá assim nesse desespero, querendo subir. Eu não sei o que que tá lá em cima, não sei se é algum pombo, alguma coisa que é por conta disso que ele tá assim nesse desespero. Tó. Esse aqui é com esse papel. Tó. Você não tem vergonha, não?
que foi, neném? Não, sai. Não, não foi aqui o barulho, foi em cima da casa. Foi aqui não, bebê, foi na casa lá em cima. Desce. Tá bom.